Vermelho. Que medo. Maneiraço. Dá pra molhar o pé? Dá. Eu vou levantar aqui. Para comigo. Dá a mão. É, dá você, não posso Eu vou molhar levantar. Não. Dá a mão. Fica só isso, aí. Vem mais pra cá. Pronto, tá bom. Água boa. Oi? Água boa. Aí. Vamos pra cá. Não posso de tênis. Tá bom? Vem. Me solta. Ai, caralho. Bota a mão na água não, Bel.